E agora o personagem do dia. Quem será? Léo Santos, volante do Ceará, marcou o gol que decretou a vitória do Vozão sobre o Londrina 3-1, 27ª rodada da Bezona. Marcou o gol e aí saiu com a mão em concha no ouvido, querendo ouvir o alarido da torcida. Parabéns. Personagem do dia.